Moradores do bairro Santa Mônica, na região da Pampulha, participaram de uma audiência pública. 2 córregos que ficam no entorno do bairro geram transtornos e devem ser reformados pela prefeitura. Restos de material de construção, lixo, sujeira. Esse é o córrego do Marimbondo. Ele tem 2 quilômetros de extensão. Passa por várias ruas do bairro Santa Mônica. Essa é uma das nascentes da região. Aqui a água ainda está clara, pura. O problema é que ela deságua aqui no córrego do Marimbondo e encontra, então, um esgoto a céu aberto. E quando ocorre o período da chuva, a situação fica mais complicada ainda, porque toda essa região aqui inunda e traz para as casas animais como ratos, escorpiões. É isso mesmo, Veneza? Correto, é isso mesmo. A água invade tudo, né? E com isso vem os animais. Na minha casa ainda não peguei não, mas na casa da vizinha da Andréia já pegou vários escorpiões, barata que me filé mato. É muita barata, muito bicho mesmo. Mas o medo da gente mais é a enxurrada, que passa praticamente embaixo da casa da gente, né? Medo da uma hora a água vir levar tudo. O córrego sobe e a água fica sem lugar dela sair e entra nas casas. Da mesma forma que o córrego Marimbondo, o Lareira também tem lixo e esgoto. Cerca de 100 famílias vivem no entorno dos 2 cursos d'água. A prefeitura já deu o sinal verde para a construção de uma bacia de contenção e um sistema de drenagem. A verba para a obra já está aprovada e as desapropriações estão em estudo. Essa Casa Verde, por exemplo, vai ter que ser demolida para a urbanização dos córregos. As casas da Rua Raimundo Correia e Rui Barbosa também devem ser derrubadas. Atrapalha, né? Muita coisa aqui na gente. E se melhorar, caso mexer isso, se for melhorar o córrego, aí se Deus quiser vai ficar muito bom. O assunto foi discutido em uma audiência pública em uma escola no bairro Santa Mônica. Engenheiros da Copasa explicaram como vão ser as obras. Todo o esgoto vai ser tratado. Parte dos córregos vai ficar em leito natural. Em outros locais, vai haver a canalização. Durante o período das intervenções, os moradores vão receber uma bolsa aluguel. Muitos reclamaram do valor. Eles também estão preocupados com as desapropriações. Nós vamos morar onde com R$500, com R$200, o que for? E até quando vai ser esse aluguel social? Porque pode ser de 1 mês, de 2, de 6, e o mês que eles não pagarem a gente. A Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, ela trabalha com um valor dos imóveis, então vai ser feito a avaliação de cada imóvel. As obras devem começar no fim deste ano ou no começo de 2014. Vamos acompanhar o andamento da obra, vamos acompanhar também como vai se dar a resolução do problema social, de moradia, das pessoas que serão indenizadas, que serão desalojadas.